Olá, estudantes da segunda série do ensino médio, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Ariana e hoje vamos tratar de um assunto bem importante para a antropologia, uma aula sobre o conceito de cultura. Vamos lá? Então, o objetivo aqui é discutir sobre a cultura como um conceito, no senso comum, e aprender também sobre as primeiras reflexões em correntes teóricas sobre essa temática da cultura. Bom, o que vem à sua mente quando a gente pensa em cultura? Quais são as referências, as primeiras coisas que você começa a pensar quando eu digo vamos tratar então do tema da cultura? Bom, se a gente for pegar as definições da palavra cultura no dicionário, nós temos alguns pontos aqui a considerar. Então, cultura pode estar relacionada a cultivar, né, o ato ou a arte de cultivar algo. Aqui no caso relacionado à agricultura, o conjunto de operações necessárias para que a terra produza vegetal cultivado, aqui ó, como um exemplo, ou então relacionado a saberes, estudos, a instrução, ou então aperfeiçoamento, tá? E também a palavra cultura pode estar relacionado a cuidado, que também nos lembra o termo cultivar. Bom, antes de tratar da cultura em si, a gente tem que pontuar que a antropologia, a sociologia e a ciência política são três disciplinas diferentes que fazem parte de um conjunto chamado ciências sociais, tá? E aqui a gente vai focar mais na área de estudos antropológicos, onde a gente tem vários estudos clássicos ali, final do século XIX, começo do século XX, que se debruçaram assim especificamente para compreender então e definir o que seria cultura ou culturas. Então, o que é cultura para a antropologia? Bom, então nas ciências sociais em geral, e em especial na antropologia, nós entendemos cultura por um conjunto de práticas, saberes, valores, normas, que são construídos nas interações sociais ocorridas em cada grupo humano em determinado tempo histórico. Ou seja, todos os grupos humanos, em todos os períodos históricos, houve expressões culturais, elementos de organização da vida, formas de se comportar, de se comunicar, hábitos alimentares. Então, veja, é uma gama muito grande de possibilidade, de práticas, de saberes que a gente pode colocar abaixo desse grande guarda-chuva aí que seria o conceito de cultura. Então não há uma definição fixa para cultura na antropologia e sim, né, uma abrangência muito grande de práticas. Então, segundo a perspectiva antropológica, também não é possível estabelecer um parâmetro que vai indicar superioridade entre diferentes culturas, tá? Então, hoje, a gente parte do pressuposto nas ciências humanas de que não há como hierarquizar culturas, mas nem sempre foi assim. Então, estudos antigos ali do século XVIII, XIX, até alguns estudos do século XX, colocavam povos em diferentes patamares. Então, havia uma hierarquização desses povos. Havia também estudos do chamado racismo científico, né, que categorizava as pessoas em raças superiores, inferiores, enfim. Então, uma série de estudos que já não se sustentam mais, né, mas que às vezes eles aparecem, alguns resquícios desse pensamento aparecem também no preconceito, formas de preconceito das pessoas. Então, vamos lá, ó, a reflexão sobre cultura antes da antropologia científica se desenvolveu plenamente a partir do século XX, era perpassada pela compreensão do outro, do diferente, a partir dos próprios valores europeus, ocidentais e de quem observava. Então vamos ver como que isso se configura. Antes, a gente vai fazer uma primeira atividade. Então aqui vocês vão escrever, com suas palavras, a definição de cultura para a antropologia contemporânea. É possível presumir que uma cultura é superior à outra na atual visão da antropologia? Ou então pense, você mesmo, quando entende que existem culturas diferentes, é possível estabelecer esse tipo de parâmetro? Dizer que uma cultura é superior à outra? Vamos lá então? Thank you.
Pessoal, conseguiram pensar então em uma resposta para essa atividade? Vamos lá? Então, para a antropologia, a cultura ela refere-se a um conjunto de práticas, saberes, valores e normas da coletividade. Então, são muitas formas de cultura que existem. Então, segundo a perspectiva antropológica contemporânea, ou seja, atual, não é possível estabelecer um parâmetro que indique superioridade entre diferentes culturas ou qualquer parâmetro. Então, a gente entende que cada cultura teve o seu desenvolvimento histórico e cada época também expressa esse desenvolvimento, expressa formas de pensar. Então, no passado, sim, havia toda uma hierarquização de povos mais ou menos evoluídos, a ideia de que a civilização europeia era mais evoluída do que o restante do mundo. E a gente vai ver isso agora adiante. Mas lembre-se que já não é mais aceita essa ideia de superioridade entre povos dentro das correntes teóricas. Bom, então a primeira fase de reflexão sobre cultura que a gente tem na história, ela vem junto com a política colonial, né, chamado colonialismo a partir do século XVI. O que, que era o colonialismo, pessoal? Então era o avanço europeu sobre as Américas, a África, a Ásia, a Oceania. Então esse avanço com a intenção de colonizar, de dominar, de explorar. Junto dessa política imperialista, colonialista, vinham viajantes, missionários, exploradores que escreviam sobre os povos que eles iam encontrando, que sim, eram povos desconhecidos, que representam o outro, diferente, e a partir desse conhecimento foram também formulando estratégias para conseguir dominar esses povos. Então, o fato dos colonizadores dominarem a questão religiosa, por exemplo, trazer companhias jesuíticas, missionários, isso os auxiliava, então, dominar o povo através da religião. Tá? Então, toda essa visão dos povos colonizados como inferiores, a gente chama, né, a partir de um conceito, de uma visão etnocêntrica. Então, é o conceito do etnocentrismo, que é julgar as outras culturas a partir da perspectiva particular do povo e da cultura que se pertence. Então, uma outra palavra que a gente pode usar é o eurocentrismo. Então, os europeus se colocavam no centro e julgavam todas as demais culturas como inferiores. Aqui a gente tem uma imagem, uma pintura sobre que representa simbolicamente esse encontro de povos indígenas com colonizadores. E aqui algumas questões a se pensar, né? Que a gente vai ver um pouquinho da teoria do Darcy Ribeiro, que é um antropólogo clássico, um sociólogo clássico no Brasil, que se dedicou então a pensar um pouco esse encontro entre os diferentes. Quais foram as percepções das culturas indígenas em relação às caravelas que estavam desembarcando? Como será que os indígenas agiam diante da presença do colonizador, né? E quais foram as percepções dos portugueses em relação aos povos indígenas? Bom, quando a gente utiliza a palavra índio, a gente está generalizando, na verdade, inúmeras etnias. Tá? Então, nosso país hoje tem cerca de 300 etnias diferentes, línguas indígenas faladas atualmente. E na época da colonização havia muito mais, mas por conta da violência, muitos povos foram dizimados. E também aqui a gente tem que colocar um parênteses sobre perspectivas, né? Porque nem todos os povos indígenas agiram diante do colonizador da mesma forma. Então, às vezes a gente é levado a pensar que o indígena aceitou de bom grado a presença do colonizador, o que não é verdade. Então, em várias regiões do Brasil havia muitos conflitos. A maioria das etnias indígenas resistiu mesmo à presença, né, dessa dominação colonial europeia. Mas a história oficial muitas vezes faz a gente ter uma imagem romantizada desse encontro. Então vamos ver o que o Darcy Ribeiro diz sobre esses pontos de vista que estavam se encontrando. Os índios perceberam a chegada do europeu como um acontecimento espantoso, só assimilável em sua visão mítica de mundo, ou seja, os indígenas eles conseguiam compreender a chegada dos europeus a partir das suas visões cosmológicas, explicações religiosas da chegada daquele povo estranho, diferente.
tá? Então seriam gente do seu Deus Sol, o Criador. Então aqui ele está falando de uma determinada etnia, de uma concepção de uma etnia. Nem todas as etnias, obviamente, enxergaram a presença do europeu da mesma forma, né? Mas o que, que o Darcy Ribeiro quer dizer? Ele quer dizer que os indígenas, eles não tinham aquela visão interessada de dominação, de expropriação de riqueza, até porque eles estavam em suas terras de origem. Hoje a Constituição brasileira diz que o índio tem direito originário à terra, né? Então ele estava na sua terra de origem. Quem era de fora? Os europeus que estavam chegando. Então é como se a gente partisse aqui do pressuposto de que a mentalidade indígena era mais voltada a dar do que receber, né? De maneira simbólica, aqui interpretando a afirmação do Darcy Ribeiro. Enquanto a visão do europeu era de vir e expropriar, né? De expropriar, no caso, expropriar os indígenas de sua terra e explorar essa terra a ponto de enriquecer o seu próprio país, no caso Portugal, a Europa, né, e outros que a gente também teve presença de outras nações aqui na América também explorando os territórios e entrando em contato também com povos indígenas, né? Então já esse ponto de vista dos europeus. Para os que chegavam, o mundo em que entravam era a arena dos seus ganhos. Então esse mundo novo, ele representava ouros e glórias. Tinha a questão da dominação política, disputa entre, por exemplo, Portugal e Espanha, nações poderosas, né? Quais territórios conseguiriam anexar ao seu reino, por exemplo. Então, tudo lhes era concedido. Sua ação de além do mar, por mais brutal que chegasse a ser, estava permitido pelo Papa e pelo rei. Então, havia uma conivência também, né, do poderio da Igreja Católica e da monarquia. No caso, conivência da Igreja e um projeto político da monarquia. Abre-se com esse encontro um tempo novo em que nenhuma inocência abrandaria sequer a sanha com que os invasores se lançavam sobre o gentio, prontos a subjugá-los pela honra de Deus e pela prosperidade cristã. Então veja, os europeus fizeram tudo isso, colonizaram territórios em nome de um Deus, né, de uma prosperidade, e várias atrocidades foram cometidas, violência contra povos indígenas, violência contra mulheres indígenas, não só indígenas, depois contra povos africanos que vêm para cá escravizados por 3 séculos seguidos. Então a gente, seguindo aqui, né, a gente entende o quanto era expressiva mesmo essa mentalidade do europeu de superioridade, mas que na verdade legitimava uma política de dominação colonial, né? Então, algumas informações básicas sobre o Darcy Ribeiro, né? Ele foi um dos maiores cientistas sociais brasileiros do século XX, né? A sua obra é reconhecida no mundo inteiro, especialmente na América Latina, tá? E ele é conhecido também por focar pelo foco que ele dá em relação aos indígenas e à educação no país. São temáticas de estudo desse autor. Ele tem também várias obras, mas uma das mais famosas é O Povo Brasileiro. Os trechos do livro O Povo Brasileiro destacaram as primeiras percepções dos índios sobre os portugueses, criaturas misteriosas, nunca vistas antes pelos índios, né? Então, veja, é uma obra que vai trazer também uma perspectiva do outro lado, do lado, né, de algumas etnias indígenas, que a gente também não é acostumado a ter contato, né? Então, por isso que a obra também é interessante. E também vai conectar com a visão dos portugueses sobre as terras brasileiras, que corresponde à exploração e expoliação de riquezas, né? Subjugando os povos indígenas. Então, aqui a segunda atividade, sobre as reflexões sociológicas acerca do colonialismo, que é toda essa política de dominação que eu acabei de citar, e suas relações com o conceito de cultura, indique qual perspectiva operava sobre a antropologia naquele contexto lá do colonialismo. Vamos lá, então?
Pessoal, então vamos responder a essa segunda atividade? A perspectiva sobre a cultura naquele contexto lá do colonialismo era uma perspectiva etnocêntrica, ou seja, os europeus julgavam todos os povos que eram dominados por eles como inferiores. Então, por que que eles faziam isso? Para legitimar a dominação, né, sobre populações indígenas e também africanas. Então, a própria escravidão, o sistema escravocrata que durou, né, 4 séculos aqui no nosso país e em outros territórios também, foram sistemas justificados, né, pela mentalidade da época, essa mentalidade eurocêntrica, etnocêntrica. Além do racismo científico também, que fez parte de vários estudos até o começo do século XX. Então, uma retomada. Nessa aula, percebemos como a reflexão sobre cultura operava no contexto da colonização. Nela, a compreensão do outro, do diferente, se dava a partir dos próprios valores. Então, se você quer entender o outro, você tem que deixar de lado os seus valores, senão você não consegue entender o outro, você só olha para si mesmo, né? Então, através das relações de poder, os portugueses julgavam a sua própria cultura como superior e isso integrava a justificativa para subjugar e dominar os povos indígenas. Aqui temos algumas referências, caso vocês queiram se aprofundar. Então é isso, neste vídeo nós falamos sobre o conceito de cultura para a antropologia em especial, espero que vocês tenham gostado e até breve.